receita a vocês agora, simples e barata, viu? E ó, uma delícia. Vamos lá, ó. Uma caixinha de leite condensado. Bota no liquidificador. Tem que rapar, não é mesmo? Vai ficar todinho. Pronto. Aí agora, um creme de leite. Um creme de leite. Um copo de 200 ml de leite. Duas gelatinas já derretidas em água morna. Sem sabor, tá, minha gente? Sem sabor. E 3 colheres de Nescau. Pronto. Lembrando que eu tô fazendo pudim de chocolate, tá? Agora bate no liquidificador durante 3 minutinhos. E está pronto. 3 minutinhos. Aqui, ó. Coloca. E deixa durante 2 horas na geladeira. Depois de 2 horas, eu vou mostrar a vocês eu fazendo o outro de morango que vai aqui por cima, que vocês vão ver que vai ficar. 2000 anos depois. Então, meus amores, vamos lá mostrar como ficou o pudim. Devagar, camarada, devagar. Deixa subir. Não inclina, encaixa. Quanto mais eu tenho que ir pra frente? Entre 60 centímetros e 1 metro. A ideia é que os blocos precisam ficar entre os Aí, ó, fique estável. como fica, tá? Ó. 2 metros na traseira. E que fica muito gostoso, ó, como fica dentro. Eu acho que isso não vai dar certo. Eu acho que é nada demais para os pneus. Ela cabe, Dona? Cabe sim.